Bom, vamos lá, rapaziada. Bom dia. Nicole, I'm gonna be moving the car, okay? Hi. Hey, how's it going? Morning. After work? Nah, I'm just gonna move the car now. Because I see there's a spot here. Oh, yeah, yeah, you should do that. Yeah, because like later on it's gonna be impossible. Oh, yeah, yeah. How is this? They're quite aggressive, Oh yes, we got a ticket twice already. We got like 10 tickets in the first year of living in Jersey City. Not here, we were living on Bauer Street. Oh, okay. 10 tickets, like, oh my god, too close to the curb, same issue. 10 tickets? Yeah. Well, hopefully we'll learn. Yeah. Have a good one, man. Estamos aqui de manhã fazendo o que eu faço todos os dias, que é trocar o carro de vaga. Porque tem que fazer isso, né, cara? Então, das 10 da manhã até o meio-dia, o meu carro não pode ficar desse lado da rua aqui, né? Que a gente tá andando. É, senão a gente toma multa, né? Já tomou, tomamos duas multas já. É, as multinhas aqui, elas... De estacionamento é meio triste, né? Mas beleza, bora mover o carro aí. E... Tô fazendo agora porque eu vi da minha janela um cara... saindo da vaga, então tem uma vaga na frente da minha casa. Então teoricamente, se eu conseguir pegar essa vaga... Olha o rádio aí. Se eu conseguir pegar essa vaga, eu vou poder ficar nela até segunda-feira. Não que eu vá fazer isso, né? Porque eu vou usar meu carro no final de semana e tal. Mas, enfim, né? Vamos que vamos aí. Ela é cheia de buraco, velho. Tem que tomar cuidado. As ruas, cara, é... Aqui onde eu moro não são muito boas, não, viu? Tipo, as ruas que eu digo, não as ruas principais, como essa que a gente vai entrar aqui agora, né? As ruas de vizinhança, tá ligado? Tipo, essa aqui tá horrível. Mas a parte boa, né, rapaziada, é que eles sempre estão fazendo reformas e tal, né? Então... Eu sei lá o que que acontece, né? Porque aqui tem todo tipo de tempo. Tem neve, tem calorzão, tem friozão, tem chuvona. Então acho que isso faz o asfalto ficar pior, né? Mais rapidamente, né? Porque a galera sempre me pergunta aqui: ah, Patrick, você já sofreu algum desastre natural aí? Nunca passei por nada de ruim, assim, comigo, né? Mas... Já aconteceu furacão, né? Aqui na região que eu moro. Já aconteceu aqui perto, já aconteceu, como que é o nome? Tornado, né, cara? Tornado, vocês já presenciaram? Tornado é foda, né? Que eles chamam de twister. É raro, né? Mas acontece, tá ligado? Agora, furacão, ele é fraco aqui onde eu moro, porque aqui já é norte, né, dos Estados Unidos. Então... Eu não passei por muitas coisas assim, né? A gente passa por tempestade de neve, né? Que pra nossa região aqui é normal e tal. Mas... Tava vendo um vídeo dos terremotos que acontecem na Califórnia. Até no Japão também, né, cara? Mano, imagina acontecer um terremoto, velho. Que coisa ruim, tá ligado? Esse tipo de coisa, por exemplo, eu nunca presenciei na vida, né? Terremoto deve ser foda. Minha vaga tá aqui, graças a Deus. Ah, moleque, uma vaga grandona, moleque. Cabe 5 carros aqui no bagulho. Programa de rádio, né, gente? Como se fosse podcast, os podcasts que a gente tem no Brasil aí. A galera tem aqui também, eu não ouço muito a rádio, não. Eu tenho umas gravadas aqui, deixa eu ver essa aqui. Isso aqui é de música, né? Mas bacana, agora eu vou entrar. Mais tarde eu vou ter que sair de novo, fazer mais trampo. Mas por enquanto ainda é muito cedo ainda, 8h36 da manhã, né? Bom, rapaziada, chegamos aqui na Target, onde eu vou estar fazendo compras hoje, vou levar vocês aí. Não vai ser uma compra muito grande, também não vai ser uma compra muito pequena. Eu tenho alguns itens essenciais aqui. É café, sabão de lavar roupa, manteiga, cebola, pimenta, alho,
leite, pasta de dente, açúcar. Essas são as coisas básicas, fora as coisas que, né, normais aí que eu vou precisar comprar. Acho que vai ser uma compra de $100 aí, mais ou menos. A gente não tá comprando muito no supermercado. Eu vou explicar pra vocês o porquê. Bora indo lá, certo? Bom, vamos lá então, rapaziada. Estamos aqui. Tô indo aí pra, como eu falei pra vocês, supermercado aqui, né, da região. Target, né, a vista de Nova York lá no fundo. O mercado tá bem aqui, né. Eu ia no Walmart, rapaziada, mas acabei não indo porque aqui tem uns produtos que a gente gosta, mais qualidade, assim. O Walmart é preço barato, mas é porcaria, né, gente, as coisas do Walmart, assim, mas... Tia, é costume, né, eu acostumado a comprar nesse mercado aqui, então... Aqui o Walmart é ruim, nada disso, mas aqui eu acho superior, né? Eu tô acostumado a comprar aqui, eu prefiro comprar aqui. A diferença de preço é muito pequena, assim, então pra mim realmente acaba saindo no mesmo, né? Então vamos lá, rapaziada. Eu falei pra vocês aí que a gente não tá fazendo muita compra, né, cara? O motivo disso, da gente não tá fazendo muita compra, é que agora a gente tá assinando um tal de um HelloFresh. Não sei se vocês já ouviram falar. HelloFresh é R$4,99 aqui, ó. Se água com gás, né? De sabor. O Spindrift, né? Só vende nessa loja aqui, então é um dos motivos pelo qual a gente vem aqui, né, cara? Spindrift, muito bom. R$4,99 aí esse pacote, né? Então, o que é esse HelloFresh, rapaziada? Esse é como eu falei, um site, um aplicativo, né? Que você assina e eles mandam pra você receitas já pré-planejadas pra você cozinhar. Então, a grosso modo, eles estão te mandando compra, comida, né? Crua, óbvio, você vai ter que cozinhar ainda. Mas só que qual que é o pulo do gato desse negócio? É que eles mandam separadinho os ingredientes certinho, com as instruções, tudo que você vai precisar para montar o prato, né? Então, pode ser para uma pessoa solteira, pode ser para um casal, qualquer coisa. Como é que você pega essas encomendas aí, essas receitas já pré-colocadas, né? Pré-dispostas? Eles mandam na sua casa as caixas com as refeições para uma semana, 4 dias, tá? Você escolhe lá no site. Então, né, a gente está usando isso, tem algumas semanas. Algumas ficam bacana, né? A maioria da experiência está sendo positiva, mas é um teste só, né? É diferente, porque a gente acaba provando coisas novas, coisas que a gente não cozinha normalmente, né? A gente acaba saindo do nosso repertório. É uma praticidade a mais, embora você ainda tenha que cozinhar. Eu tô usando. Qualquer dia eu trago um vídeo cozinhando pra vocês uma refeição deles aí, certo? Mas aqui a gente tá andando no lugar errado, porque a gente tem que estar andando aqui, gente. Na ala, olha o iPhone 13 aqui, vamos ver rapidamente quando tá saindo. iPhone 13 Pro Max tá saindo aí por mês R$33. E aí se você for pagar em full, né? R$1.199, mas você pode pagar 36 meses de R$33, tá ligado? Olha o bichão aí, ó. Tá ligado? Tá nada. Esse aqui é um mini, né? Tá ótimo. Pra vocês terem uma ideia do que a gente já pegou, peguei aqui uma pimenta do reino, um tempero de tacos, aqueles dois refrigerantes e um burrito, né? Pacote aqui de tortilha para burrito. Açúcar R$5,49 aí, ó. Pacote aí com 1,8 kg. Sabão de lavar roupa aí, ó, R$12,99. Isso aqui deve durar por um mês e meio pra gente, até mais talvez, né? Espaguetão aí, $1,99, $2. Tem vários aí, né? Eu gosto de comprar dessa marca aqui, essa Barilla. Molho eu não vou comprar não, porque tem. Acho que não, na verdade eu vou comprar um molho aqui, ó. R$1,49 o molho, tá barato, hein, cara? Molhão de 600 gramas, né?
Aí, rapaziada, terminei aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Isso aqui foram as compras, vou pagar agora. Acho que vai dar aí uns 150 dólares, por aí. Agora assim, comprei muita coisa, né? Desde coisa de limpeza, comida, manteiga, salgadinho, tempero, açúcar, né? Pasta de dente. A pasta de dente foi... Essa grandona aqui foi, acho que dois. Dois cada uma, né? Manteiga e tal. Bora passar aí, vamos ver. Olha as ideias, rapaziada, no estacionamento aqui do mercado. Meu Deus, nunca vi isso na vida, moleque. Que bagulho bizarro. Bom, chegamos aqui no carro, eu vou pegar aqui e vou falar pra vocês quanto que foi. Um macarrão Barilla, R$1,99. É, bacon, R$4,19. É, refrigerante, não, água gasificada, R$4,99. É, bandejinha de carne de porco, R$3,49. Manteiga, né, na verdade vem 4 manteigas, R$3,69. R$2,79 um saquinho com... agora eu não sei se isso aqui é cebola, tá escrito vegetal, né? A batata, então a batata foi R$3,99 cada saco de batata mini, né? É mini golden potato, deu 8 dólares total. E depois um saco de brócolis, R$2,79. Ovos, R$2,29, da marca boa dos ovos, hein? Cheetos, R$3,99. É, saco de limão, R$3,49. Hot dog, R$8,29. É, leite, R$4,69. Açúcar, R$3,50. Enfim, rapaziada, comprei uma pá de porta difícil de ler, porque a maquininha deu problema e veio tudo meio apagadinho aí também. E também os nomes que fala aqui, eu não vou saber exatamente o que, que é, né? Enfim, rapaziada, foi isso. Foi uma compra... Foi muito grande, não. Como eu falei pra vocês, a gente não tá precisando de muita carne, essas coisas, porque a gente tá fazendo lá o Hello Fresh. E aí eles mandam pra nossa casa, tudo fresquinho e tal, e a gente prepara toda semana. Então isso aqui é só pra quando a gente quiser cozinhar, tipo... Livre, né? Sem o bagulho. Mas enfim, bora pra casa, começando a chover aí. Chuvarada vindo. E agora estou indo fazer uma live. Na verdade, eu vou deixar as coisas lá em casa e vou fazer uma live pro YouTube, né? Então, não vou levar vocês comigo, mas eu vou mostrar eu arrumando as coisas pra começar, né? A livezona aí, que vai vir antes desse vídeo. Vocês estão assistindo esse vídeo, essa live já aconteceu, né? Isso aqui é uns bastidores. Bora pra casa aí. Aí, pra galera que sempre me pergunta como que eu faço as lives, faço assim, tô aqui pra começar, cheguei aqui em Kearney, hoje a live vai ser aqui em Kearney, Arlington, subúrbio de New Jersey, né? Demorei umas 20, 25 minutos pra chegar aqui, mais ou menos. Uso meu iPhone 12, iPhone 11, né? iPhone 11 Pro, o DJI Osmo Mobile, Osmo Mobile 4, né? Acho que é esse. E um microfonezinho de lapela. Simplesinho, internet normal, de internet móvel do celular, não uso nada de especial, nada de... Nem uso 5G, tá ligado? Eu já tentei 5G, mas não funciona bem ainda, a tecnologia do 5G não tá... Não tá nem chegando aos pés do 4G ainda. Então, quando tem 5G, é mais rápido do que o 4G. Mas a cobertura do... O 5G, ele não é presente em muitos lugares, tipo, o 4G, ele ainda é muito predominante, né? Então, não adianta nada ter 5G. Nessa altura do campeonato. Talvez daqui uns 2 anos a cobertura esteja um pouco melhor, né? Mas por enquanto não compensa. Mais uma livezinha do Patrick. Estamos aqui hoje, acabou de parar de chover. E aí, rapaziada, estamos de volta. Hoje a live, hoje o vídeo, né? O vídeo de hoje é só no carro hoje. Porque começou o dia trocando o carro de lugar. Depois eu não filmei, mas fui levar a Nicole num lugar. Aí depois fui no mercado também. E vim fazer a live, livezinha foi muito maneira. Bastidores aí pra vocês, terminei aqui em Kearney. Vim no mercado Seabra, que tem produtos brasileiros. Comprei aqui a batata palha. Hoje a gente vai, eu vou fazer hot dog brasileiro pra Nicole, né? Ela nunca comeu hot dog estilo brasileiro. Então hoje vai ser o dia, vou mostrar pra vocês lá em casa. Foi bacana, hoje eu visitei Newark, centrão de Newark. Visitei aqui a cidade de Harrison, né? Kearney. E agora eu vou pra casa, 18 minutos aí no mapa, né?
Partiu, rapaziada. Hoje tá bem fog, né? Tá bem neblinoso aí. Um dia meio feio. Mas partiu, rapaziada. Bora pra casa. There's no right way to eat it. Just kind of like, you can kind of eat it like it's a pie, or you can eat it as a sandwich. I'm gonna go classic. This does not hold up well. You're just so messy. I haven't even gotten to the hot dog yet. So what's the tomato sauce mixture that's at the bottom? That's tomato sauce with onions. Mm-hmm. I'm full. You're full? Mm-hmm. Mustard all over your nose. But you like it at least? I like it a lot, yeah. It's very yummy. It was a really cool combo. It's very, very good. Hmm.